Oiê, bora lá fazer esse frango com creme de milho. O frango já é gostoso, ele ali refogado. Juntou com creme de milho, conseguiu ficar melhor ainda. Bora lá para a receita, mas antes deixa eu me apresentar. Meu nome é Usa Leonel e você tá aqui em casa comigo. Nós vamos usar o filé de frango, já corta ele todo em cubinho. Tá aqui, tudo em cubinho. Vamos acender aqui, esperar esse azeite, aqui tem azeite, esquentar bem. A hora que tiver bem quente, daí a gente coloca o frango. Já tá quente, vamos colocar o nosso frango. Ó o barulhinho. Já vamos temperar com sal e pimenta do reino. Pimentinha do reino. E você não vai mexer, deixa formar uma crostinha. Aí sim nós vamos mexer, deixa quietinho ali, hein? Enquanto isso, ó. Tá fritando ali? Já desce para sua inscrição, combinado? Ó, aciona o sininho para receber toda a notificação. Vamos mexer? Acho que já dá pra gente dar uma mexidinha. Estão vendo que já começou a corar? Dá uma douradinha. Eu vou colocar agora também o alho. Já vou colocar o alho. Deixa aqui. Esquece aqui de novo agora, hein? Deixa aí até secar essa água. Nada de fazer a receita com água, porque dá outro sabor na hora que você frita, entendeu? Paciência nessa hora, larga aí. Já secou, estão vendo que tá douradinho aqui o frango. Agora a gente pode continuar. Vamos colocar a cebola picadinha, o alho poró. Quem me segue há mais tempo sabe que eu sou a doida do alho poró. Deixa dar uma murchadinha para a gente continuar colocando o restante dos ingredientes. Se não tiver alho poró, pode substituir também, gente, por aipo, que é o salsão. E se não quiser, também faz só com a cebola. Vou colocar colorau, um pouquinho de colorau para trazer cor. Colorau não tem sabor, gente. Colorau dá cor. Tem bastante gente que reluta em usar colorau, ele não tem sabor. Vou colocar páprica. Estou usando a defumada, mas você pode usar da sua preferência. Já vou colocar o tomate, tá com a pele com a semente. Vou colocar também meia latinha de milho. Agora deixa refogando por uns 5 minutinhos e aí nós vamos fazer o creme de milho. Já deu tempo, vou desligar. Já montei a bancada. Que eu vou colocar aqui? Leite. O milho. Lembrando vocês que a receita completa tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Então não se preocupe em anotar porque tá aqui embaixo. E agora vamos bater por uns 5 minutos. Bate bem isso aí. Pronto, pronto, pronto. E o que que eu vou fazer agora para não sujar outra panela? Deixa eu ver se tá quente, gente. Não, vai dar. Vou colocar tudo aqui, frango. Vamos colocar. Pronto, para que sujar outra panela, né, gente? Não tem porquê, né? Vamos fazer nessa aqui. O que que eu vou colocar agora? Manteiga. Vamos colocar manteiga. Espera derreter e já acrescenta a cebola. E deixa ela aqui uns 5 minutinhos. Já tá refogadinho. Vamos colocar agora o creme de milho. Começou a ferver, o que que eu vou colocar? Que eu acho que dá um tchan nesse creme de milho, deixa uma cor mais bonita. Açafrão da terra, ó. Fica lindo. Vamos colocar um pouquinho de açafrão aqui. Já vou temperar com sal e pimenta do reino. Sal. Pimentinha do reino. Isso. Olha como é que já muda a cor, como que fica lindo. Vamos provar agora de sal. Ver se tá bom, se não falta nada. Agora é a hora.
Boa. Tá gostoso. Estão vendo essa textura. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu ainda vou colocar requeijão e creme de leite. Então vai ficar muito líquido. Se você não quiser colocar nem o requeijão, ou de repente colocar menos leite também, você não vai precisar engrossar com um pouquinho de amido de milho. Mas eu vou engrossar um pouco, porque eu vou colocar o creme de leite e vai ficar mais aguadinho. Então vou colocar aqui um pouquinho de leite pra gente dissolver. Vou mexer aqui. Coloquei aqui um pouquinho de amido de milho e o leite. Pronto. E agora vamos engrossar um pouquinho mais. Agora sim, tá na textura que eu quero. Vamos deixar cozinhando aqui uns 3 minutinhos e a gente acrescenta o restante dos ingredientes. Meu forno já tá pré-aquecido em 220 graus. Já deu tempo, vou colocar o requeijão. Deixa eu pegar uma outra espátula aqui. Vou colocar o requeijão. Fica bom, né, gente? Vamos combinar que fica bom isso aqui. E por último, o creme de leite. Já vou colocar e já vou desligar. Mexe isso aqui, já vou desligar. E vamos pro forno agora. Pronto, pronto. Vou colocar essa perdição aqui em cima. Lá. Colocar aqui. Agora vamos puxar aqui. Deixa eu fazer assim para entrar um pouquinho para baixo, gente, ó. Isso. E agora, para melhorar mais ainda, vamos colocar a mussarela. Pro forno, tempo de ficar douradinho aqui, gratinado. Vamos lá pro forno. Ficou lindo, né, gente? Olha só que douradinho, lindo demais. Mas o que que eu falo sempre, que aqui nesse canal tem como melhorar, e nós vamos melhorar agora, que eu vou trazer uma crocância. Ó, vamos botar a batata palha. Isso. Botar em volta aqui, não vou botar em tudo, não. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês viram que eu já fiz aqui receita com a Husker, mas essa receita não tem nada a ver com a Husker. Mas quando o produto é bom, a gente usa, entendeu? Ó, então super recomendo. Combinado? Vamos experimentar. Essa delícia. Ó, o queijo, que delícia, gente. Hã? Ai, que lindo que tá isso. Agora vamos para a melhor parte. Mas se você ainda não é inscrito no canal, já desce, faz sua inscrição, deixa o like. Combinado? Dúvidas? Deixa aqui embaixo que eu respondo vocês. Ó, o queijo, gente. Olha que perdição. Mas tá quente, tá quente, tá quente. Tem que soprar, vai queimar minha língua. Que negócio bom. Meu Deus, que negócio bom. Nossa, e com essa crocância, dá um tchan. Ó, vou encher a boca agora, ó. Olha que falta de educação. Beijo, beijo, gente. Até a próxima receita. Faz. Faz que você vai amar. Olha isso. Olha que perdição. Será que cabe na minha boca? Vamos ver? Oiê, bora lá. Vamos trazer uma crocância.